Quem usa a bicicleta como meio de transporte aprova a implementação das novas ciclofaixas. Além de agilidade no trânsito, a medida traz mais segurança para o ciclista. Tem um caminho aqui que eu faço para o trabalho que eu consigo pegar toda a ciclovia, né? Tanto aqui essa aqui como também a da T63, então fica bem vantajoso para nós. Primeira vez que eu estou andando por aqui, né? Mas ficou bom, ficou legal. Mas no primeiro dia de fiscalização, vários motoristas desatentos foram multados pela equipe da Secretaria Municipal de Mobilidade. Eles estavam circulando na contramão da rua C-149, no Jardim América, em cima da faixa exclusiva para ciclista. Há um mês, o local passou a ter sentido único, com a implementação da ciclofaixa ligando a avenida T-63 ao Jardim Europa. O trajeto vai até a rua C-214, continua pela rua C-121, segue pela rua C-120 até a Avenida dos Alpes. É a primeira oportunidade pela alteração, pela mudança do trânsito aqui dessa região, para dar mais fluidez para toda a cidade, de uma forma geral. E segundo, porque os nossos dados estatísticos demonstram que o Jardim América era o bairro que tinha mais acidentes com ciclistas. E não necessariamente acidentes envolvendo outros veículos. Muitos porque alguns ciclistas trafegavam pela calçada e acabavam caindo, batendo em lixeiras. Então esse dado ele foi fundamental para que essa ação fosse tomada. Esse trecho com quase 3 quilômetros de ciclofaixa começou a ser monitorado pelos agentes de trânsito da Secretaria Municipal de Mobilidade. Quem for flagrado usando o espaço exclusivo para o ciclista comete infração gravíssima, com menos 7 pontos na carteira e pode pagar até R$ 850 de multa. Essa ciclofaixa tem regras diferentes das outras espalhadas pela capital. Essa ciclofaixa aqui é uma ciclofaixa permanente para que o ciclista ele não tenha apenas o direito de ter lazer ao final de semana, mas que seja um espaço para que ele possa ir e voltar para o trabalho e praticar as suas atividades diárias. O diretor de transporte adiantou que novas ciclofaixas serão instaladas no Jardim América. A ideia é fazer um anel cicloviário. Ela começa aqui na T63 com a 649, desce até a Praça Santos, pega a 620, 621, emenda com a ciclovia da Avenida dos Alpes, onde ela acaba ali próximo ao Terminal das Bandeiras. A partir de ali, a gente vai pegar a Rua Suécia, Marco Polo, e levar esse anel até novamente a T63, no lado oeste da T63.